Preste atenção no que você vai escutar agora. Este aqui é um piano acústico Yamaha, na verdade, Transacoustic Piano. O que você vai escutar é a maior revolução em termos de piano acústico. De forma acústica, você vai escutar o strings com essa parte. Misturado com o som do piano acústico. Acústico, tudo isto soando na tábua de ressonância. O resultado. Espetáculo Transacoustic Piano.